Oi, gente, tudo bem? Gente, será que eu errei no tom da base? Com certeza, né? Branquelona com arroz manchado. Gente, hoje eu vim te falar de um perfume que me surpreendeu muito. Ele é um perfume contratipo, inspirado num perfume de nicho caríssimo. E é um novo, mas também tem um outro novo também que eu vou mostrar pra vocês, da Nuance Ielo Aurora, tá, gente? Até que enfim, vim fazer resenha desse perfumaço. Essa linha aqui é inspirada mais nos perfumes de nicho, então a caixinha é mais assim, ó. Tá vendo? Tem um alto relevo e tudo mais. É ótimo. E o frasco é assim, ó. Tem esse couro maravilhoso branco. Ó. Escrito Aurora. E ele é inspirado no perfume Meliora, da Meliora Parfums de Marly, tá? Vou tentar deixar a foto aí pra vocês. Aí, esse perfume aqui, eu tô olhando as notas dele. Lógico, né? Que tô fazendo a resenha dele. Então, ele é um Deo Parfum 100ml floral verde feminino. As notas de topo são groselha preta, bagas vermelhas e cassis. De corpo, são rosa, lírio do vale e lang lang. E de fundo, é almíscar e baunilha, tá? Ele é um perfume super frutal, mas ele é um frutal bem chique, tá? Eu consigo sentir bastante essa groselha preta. Bagas vermelhas também, quando você sente perfume assim, você sente. O cassis, ele não é tão igual outros perfumes, sabe? Esses perfumes de nicho, eu sempre falo pra vocês que eles parecem muito naturais, o cheiro deles, sabe? Tipo assim, não parece muito cheiro artificial da fruta. Parece que você tá sentindo o cheiro da fruta mesmo, sabe? E ele é um perfume extremamente bomba. Ele é um perfume que gruda em tudo, que você vai usar ele e não vai ficar preocupada. Gente, é um perfume que você, tipo assim, ele é 100ml. Se você comprar esse aqui, você vai ficar por muito tempo com esse perfume. É um perfume bem forte, frutal, só que eu acho ele usável, sabe? Eu já consegui usar em dias de calor esse perfume, mas não calor muito absurdo, tá? É um perfume bom também para você fazer de perfume, como que chama? Assinatura, tá? É um perfume que não é comum por aí. É um frutal, aí você já pensa, ah, então é comum. Não é comum, é um frutal muito diferente do que a gente já sentiu, muito mais natural mesmo. A pessoa vê que você tá com um perfume que tem notas boas, sabe? Que não é nota artificial. Porque geralmente a primeira coisa que a gente percebe de perfumes mais baratos é que as notas são mais artificiais. Esse daqui não. As notas são excelentes, parecem naturais. E assim, fixação e produção dele é maravilhoso. É um perfume que, gente, a Nuance Ielo, sempre quando elas me mandam, não sempre, né? Mas assim, direto quando eles me mandavam perfumes que eles eram inspirados de nicho, eles me mandavam uma amostrinha do original. E, gente, eles sempre fizeram muito parecido. A Nuance Ielo, tipo, não é. Como é que fala? Lança o perfume antes de certificar que ele tá bem parecido. Gente, vou abrir um pouco a porta que me deu até tontura de calor. Gente, voltei. Tomara que o ventilador não esteja fazendo muito o barulho. E assim, rosa nele eu não sinto tanto, lírio do vale eu sinto bastante, lang lang não sinto também muito. A baunilha dele mistura muito com esse frutal, tá? Então não é um perfume com baunilha predominante, não. Eu achei que ele fica mais essa groselha preta, essas bagas vermelhas. Só que ele tem essa coisa meio resinosa que tem de perfume de nicho mesmo. Eu não sei explicar, mas assim, se você sentir esse perfume, vocês vão saber do que eu tô falando. É tipo uma nota mais resinosa mesmo, tipo resina, sabe? Eu não sei se é isso que faz fixar o perfume. Mas é muito vibe chique mesmo, sabe? Bem cara de perfume caro, tá? Eu vou deixar aí pra vocês o espaço do Nuance Ielo, o site deles. E já já também eu vou falar que eles fizeram um inspirado naquele saltinho Very Good Girl, aquele vermelho. Gente, é a primeira marca que eu acho que faz contratipo deles, não é? Nossa senhora, tô muito curiosa pra sentir de novo. Gente, também, nossa senhora, vocês vão ver novidades aí. Fiquem atentos aí no canal, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa no comentário se você já conheceu esse perfume, o original ou esse daqui da Nuance Ielo, se você ficou curiosa, que eu quero saber, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.